É isso mesmo, nós encontramos numa rua aqui de Maringá esse cidadão, lembra dele? Do Daniel Orivaldo da Silva. Ele é morador aqui em Maringá, nós encontramos ele na rua. Inclusive, eu dei R$ 5 para ele. É isso mesmo, Daniel? Alimentar e largar mão de ser besta, se criar ser um gesto homem. Eu sobrevivo assim por modo de trazer as maldições dos próprios que se merece pensar o próprio mal para ele. Eu não peço fazer maldade com ninguém, é por uns sentidos, para se trazer na mão, não se desejar a mim, se pensar mal de mim. O certo é se dizer, se cria vergonha na sua cara, se toma um documento, se cria vergonha na sua cara e vai se procurar trabalhar. Cadê os R$ 5 que eu dei para você, Daniel? Mostra para o pessoal aí, ó. Cincão. O que você vai fazer com esses R$ 5 aí? Comprar alimento. Alimento. É, ué. Ô, Daniel, você é o Galo Cego. O apelido seu é Galo Cego. Você lembra de uma reportagem que eu fiz com você na delegacia há 2 anos atrás ou não? Faz tempo. Faz tempo, né? É, ué. Você lembra o que você fez na época, não? Não, por causa de ser à toa e ser acusado por os pensamentos que se falam, as perguntas erradas. Você tá com uma pedra num carro e quase acertou uma criança. Mas não tinha nada acontecido. Se tivesse acontecido, então eu não se mereço isso. Se tem que se fazer, tem que se fazer com a própria pessoa que se merece isso. Não com a vida inocente. Mais de 1 milhão de pessoas acessaram a reportagem que você dizia ter um corpo escultural, um corpo bonito e a cobra também. O que era aquilo lá da cobra? Isso aí é pro caso desnobre, ser desenrugado, ficar em minhas peças. Aí eu fico assim em buraco para se trazer a verdade. A cobra continua enrugando a sua pele ainda? Não, nada a ver, irmão. Isso aí é por sofrimento, que eu não se tenho vergonha na cara de se tratar de mim, se comprar alimento. Mas que é isso, rapaz? O que você fala? Naturalmente, porque eu não posso ser ameaçado. Eduardo Santos, um abraço pra você. Vida pro resto da sua vida. Maica Nano Paudado, eu nunca te amo. Eu te alugo pra trazer a verdade para a mão. É sem massagem, a luz do fim do túnel é só miragem. Blindagem, cheque elétrica, cachorro é bobagem. Pegar só S10, cabine dupla, com blindagem. Nada disso te protege dos moleque alta voltagem. Que invade a mansão a milhão, na segurança dá um baile. Amarra seus guardinhas, raja seu rottweiler. Você veio aprender que a violência tá por perto. Antes era só favelado, com varas na cara e o crânio aberto. Enquanto só pobre morria por Adidas de adora. A guerra invade os condomínios e é sangue de boy que jorra. Empresário executivo se borra no caixa eletrônico. A burguesia é enquadrada bem na entrada do banco. Moscou não deu a senha, lamentável, foi pra fita. Encontrar esquartejada dentro do seu Meriva. A boizinha para o carro pra atender o celular. Sem sorte, Moscou, ladrão levou seu Eco Sport. O moleque de rua com fome que te enquadra com uma faca. Ou a quadrilha que te assalta, fita fuga planejada. Troca de tiro na quebrada, os moleque de quadrada. Entra no bar, vai pra matar, sai da frente que vai rajada. Tiazinha que vive assustada, não reconhece mais o filho que agora trocou brinquedo.